Mansão Maromba, o que foi a Mansão Maromba? Então, os caras estão convencidos. E assim, o cara compra, ele não quer, se ele compra usado, ele não quer pegar a pintura do outro cara que já está conhecido, sabe? Ah, esse avião era de não sei quem. Mas ele despinta. Quanto tá pra pintar um avião hoje? Cara, o valor assusta, mas versus o valor do patrimônio é muito barato. Então hoje você gasta uns US$ 200 mil para pintar o avião. Por que dólares, não real? O mercado inteiro E por cogitado. que tem que ser... Mas eu tenho um artista lá que deve pintar por 100 mil, sei lá, reais. Mas ele não tem, a cabine dele não é certificada. Tem isso? Tem. E se ele fizer uma cagada lá, destruir um selante, o negócio começa a sair em voo,